Nós agora vamos começar a trabalhar com um livro. Um livro muito raro, mas um livro que nos ensina muito e que nos abre muito caminho. Então vamos começar a trabalhar com ele, que é isto aqui. As flores e suas mensagens. Então vejam que parece que nós estamos com um programa impossível de ser desenvolvido, mas tudo o que nós precisamos existe neste mundo. Depende de como usamos isso, depende de como nos comportamos diante do ensinamento. Nesse livro, nós temos 800 flores. 800 flores desenhadas, não fotografadas, desenhadas. Porque a mãe foi conduzindo esse trabalho, então a mãe foi idealizando como fazer esses desenhos, como fazer com que esses desenhos nos atraíssem, não? E até que penetrássemos um pouco o assunto. Então, esse livro tem 800 flores e nós escolhemos algumas delas para fazermos esse exercício. E vamos ver então como é que vamos caminhando. No livro, as flores são ordenadas como ilustrações e cada ilustração tem a sua descrição, tem alguns comentários e vamos ver então algumas delas. A mãe, que era uma vidente, e Xirubindo, buscaram nas flores significados espirituais que correspondem aos nossos planos de consciência, porque a natureza é toda unida. Nós temos planos de consciência e as flores nos ajudam a reconhecer um plano dentro do outro. Então existem significados espirituais nas flores que, se nós descobrirmos ou se nós confirmarmos, correspondem a planos nossos. Corresponde a planos nossos. E temos que fazer isto colocando aí um pouco de vontade, mas principalmente o amor no coração. Vocês notaram que quando a Virgem Maria começou a aparecer, que a Virgem Maria sempre apareceu, não? Muitas partes do mundo. E essas últimas vezes, ela tem pedido que se ponha flores no altar para ela. De forma que as flores têm algo oculto, as flores têm algo dentro, as flores têm algo que nos ajuda a nos comunicar com outros planos. As flores não estão no altar de Maria para enfeitar, nem para a gente achar bonito. As flores estão ali nos ajudando a fazer um contato. Então, quando você vê a flor, você entra na aura da flor, aquela aura ajuda você a fazer um contato com outro plano. Por isso que tem as flores ali. E você vai fazendo contato com outro plano. E aí há orações mântricas que ajudam você a fazer esse contato. Mas ali, diante de um altar preparado com flores, você tem todos os elementos para entrar num outro plano, para começar a entrar em um outro plano. Bem, aqui nós temos que reconhecer, em princípio, que as flores se exprimem é no silêncio. E temos que partir do princípio que, se nós vemos nas flores a beleza, é o silêncio e a beleza que nos levam a começar a tocar essas coisas.
nos levam a dando esses passos. E através do silêncio e através da observação da beleza, isso cabe a nós fazer. Nós fazemos um silêncio interno, mantermos um silêncio no ambiente e amarmos a beleza, buscarmos a beleza. Com esses dois movimentos, nós começamos a entrar em outros contatos. Agora, como as flores estão ali presentes, o nosso amor pelas plantas e a nossa aspiração em contatá-las internamente, isto ali é muito importante, por isso que existem flores no altar. Os deuses, os santos, não precisam de flores. Eles estão num plano já bastante realizados, mas as flores estão ali para nos ajudar a entrar num outro plano, a entrar em outro tipo de contato. E nós teríamos que estar preparados para isso, se não sentimos nada, a gente vê aquilo e é toda uma visão material e nada mais. Mas nós temos que estar preparados, e essa preparação é o amor pelas plantas, é o cuidado com as plantas, o cuidado com as flores em geral, né? Estarmos em contato com aquilo da planta que a gente não vê, que é a alma da planta. Isso tudo deve ser um exercício nosso permanente, deve ser uma prática permanente nossa. E vamos descobrindo que a planta é uma transmissora do nosso sentimento. Nós, quando damos uma rosa, nós quando damos uma planta, quando presenteamos alguém com uma planta ou com uma rosa, aquela planta ou aquela flor absorve o nosso sentimento, absorve a nossa intenção. E nós dando aquilo para o outro recebe materialmente o nosso sentimento, recebe materialmente a nossa doação. Veja que elemento de comunicação que nós temos. E mal olhamos para as flores, mal cuidamos das flores. E se nós estivéssemos nesta linha de busca, nesta linha evolutiva, nós começaríamos a entender o que as flores significam. Cada uma delas significa uma coisa, cada uma delas desenvolve um sentimento, cada uma delas está com uma meta, está com uma tarefa aqui nesse mundo físico. E isto é que a mãe está nos ensinando. E nós vamos começar a ver uma por uma, vamos começar a ver algumas para que captemos esse sistema, captemos esse mecanismo. E não digam que é preciso que a mãe diga o que uma flor significa. O seu coração deve dar a visão dele de uma flor. Mas precisa que você se ocupe disso. Precisa que você não fique só nessa prisão material, que você não fique só nesta jaula que é a vida aqui na terceira dimensão. Precisa que você queira se libertar disso. Se libertar disso não abandonando, porque nós precisamos desses elementos para evoluir e para ampliar nossa consciência. E nas flores nós temos não só a presença visual, como temos o sentido dela, como temos a fragrância, porque o perfume de uma flor também nos diz muita coisa. Por isso cada uma tem o seu perfume, cada uma tem a sua fragrância. Isso são a forma delas se comunicarem conosco, não? E também as flores têm uma coisa que diz respeito às bênçãos. De forma que se uma hierarquia está nos dando uma bênção, e se aquele ambiente tem flores, as flores captam esta bênção, as flores assumem esta bênção, e depois a flor que permanece ali naquele ambiente, depois da bênção dada,
a flor ainda tem aquilo no seu físico. A flor mantém aquilo. E a flor mantém aquela bênção irradiada ali naquele lugar. De forma, veja que nós temos que unir a tudo isso. E para unir a tudo isso, temos que reconhecer, não? E tomar algumas providências conosco. Bom, aqui veja, nós temos o livro e vamos então ver algumas flores daqui. Na página 28, existe o desenho. Isto é um desenho feito de uma forma especial. É um desenho que ressalta aquilo que a mãe estava descobrindo nas flores. Então é um desenho que tem uma expressão um pouco abstrata, tem uma expressão oculta. E aqui, na página 28, nós temos uma flor que ela denominou paciência. Ela viu nesta flor a paciência. E disse que o nosso emocional mental pode ser tão heróico, nobre e iluminado, tanto quanto hoje nós somos vulgares, egoístas e pervertidos. Isto é, esta flor, que significa, segundo a visão da mãe, paciência, esta flor representa heroicidade, nobreza, iluminação, que está em contraste com o nosso estado de hoje, que é vulgar, egoísta e pervertido. De forma que nós estamos com uma flor que é o oposto daquilo que nós somos. Nós deveríamos ser flores e temos muito mais capacidade do que as flores para emitir tudo isso. Mas então cada desenho desse e cada comentário desse da mãe vai abrindo a nossa consciência, vai nos ajudando a nos ver também, a ver o nosso interior. E aqui ela tem a seguinte frase: o nosso emocional mental, nosso emocional junto com o mental, é fundamental para que a gente dê passos. E ela diz que, em verdade, um emocional mental cultivado e iluminado pode ser tão nobre, tão heróico e tão desinteressado como hoje nós somos vulgares, egoístas e pervertidos. Nós temos um emocional mental que pode ser assim, pode ser o contrário do que somos hoje. Isso está esperando dentro de nós para ser educado. Então, olhando essa flor que ela intitulou Paciência, isso pode nos inspirar. E ela, dando essa indicação, nos abre um pouco a imaginação, nos abre os sentimentos, nos abre a visão, e nós passamos a ver muito além do que está aqui estampado. Agora, ela diz que nesta flor está estampado que o emocional mental renuncia ao que é insignificante, ao que é ilusório, para alcançar o divino. O divino é um nível de consciência que está muito além da terceira dimensão em que vivemos. Até chegar à 14ª dimensão, nós passamos pela dimensão divina. E as flores nos ajudam a isso, porque as flores refletem isso se nós observarmos bem. Depois, nós temos um livro, na página 29, uma flor na qual ela vê a oferta. Uma flor que simboliza a oferta.
Veja, nós como seres humanos deveríamos ser o retrato destas coisas. As flores já são. As flores já são. Então há, por exemplo, flores nas quais ela via a oferta. Uma flor chamada Alcea. Nessa Alcea ela via a oferta. E ela comenta, quando a determinação foi tomada, quando nós decidimos que a nossa vida inteira seja entregue ao nível divino, as coisas começam a acontecer dentro da realidade. E essa flor chamada oferta nos indica isso, esta flor está representando isso. Sabe, se nós ficamos diante de uma flor assim e ficamos em contemplação, contemplação seria ficar em silêncio, sem nada pensar diante dessa flor. E aí talvez, se nós estivéssemos diante dessa flor, nós íamos ter despertadas todas essas flores, porque se a mãe foi despertada, nós também poderíamos ser. E ela disse que para nós termos esta possibilidade de visualização e para termos essa possibilidade de contato, nós não deveríamos ter nada por muito tempo e achar que alguma coisa é nossa. Enquanto a gente disser que eu tenho uma coisa, você não chega nessas coisas. Então você tem que trabalhar por muito tempo sabendo que você não tem nada, que as coisas estão aí disponíveis, mas que nada é teu. Nada é teu. Que propriedade não existe. Veja, nós precisamos de uma cura total. E essas flores têm tudo isso embutido nelas. Essas flores têm tudo isso embutido nelas. Então, nós teríamos que ver isto com muita calma. Teríamos que entrar bem nesse assunto, porque é realmente um exercício muito verdadeiro. Na página 34, nós temos uma flor que ela chamou de mente limpa. Mente limpa. E o que ela vê na mente limpa é um poder psíquico. Psíquico quer dizer energia de nossa alma. Então existe uma alma vegetal e esta flor que ela chama de mente limpa, aí existe um poder de expressão psíquica. Existe uma expressão progressiva, você vê as formas dela, está num ritmo progressivo, você vê aqui um progresso acontecendo no próprio desenho, né? Uma expressão progressiva e uma vitalidade que está resolvida, uma vitalidade que está sendo empregada para alguma coisa que a planta anuncia e que a planta ajuda a acontecer. Na página 35, nós temos a sinceridade, uma flor que ela vê como sinceridade. Você vê que para ver essas coisas nas flores, precisa que alguém esteja bem livre de conceitos sobre as flores. Não sei se vocês já experimentaram ficarem quietos em silêncio diante de uma flor e deixar emergir aquilo que a flor pode ajudar a emergir. Agora, veja, nós teríamos que ter uma educação um pouquinho mais sutil, não? Porque cortar uma flor, colocar flores nas geladeiras, como fazem as floriculturas, você comercializar as flores, tudo isso vai colocando véus entre a sua consciência e aquilo que a flor quer dizer, aquilo que a flor contém. Aqui a mãe diz, quando vê a flor que ela chama de sinceridade. Ao expressar um pensamento em palavras,
a vibração do som tem um considerável poder que vai além do poder material. Então, quando você expressa, por exemplo, um conceito de nunca falar mal de ninguém e de nada, quando você expressa isso, você vai em contato com uma energia maior. Agora, se você usa a palavra para falar mal de alguém, para criticar alguém, então isso leva você para os mundos mais concretos e mais baixos. Então tem aqui um trabalho na consciência e que esta flor, que ela chama de sinceridade, inspiraria você a fazer isto. Então, usem essas flores, pensem nessas flores, observem essas flores, contemplem essas flores, porque ela abriu um caminho para você ver nessas flores essas coisas. Na página 37, existe uma flor que ela nominou atmosfera espiritual. Veja, você olha para cá e sente uma atmosfera espiritual. Se uma pessoa sentiu isso, é porque existe. Não? Existe. E você pode sentir. Assim como ela sentiu a atmosfera espiritual, você pode sentir uma coisa olhando para cá. E uma atmosfera espiritual é muito mais importante do que as condições externas. Então você está completamente ocupado com coisas externas. De repente você fica diante desta flor e é inspirado a entrar numa outra atmosfera. É inspirado. Agora você não tem que ver essa flor só como um objeto físico, um objeto que você gosta, que você quer dar para o outro. Isto é, aqui tem que fazer um outro trabalho no silêncio, na neutralidade, conforme ela já ensinou. Na página 38, tem uma flor que ela chamou de abertura. Abertura. E diante desta flor, ela sentiu o seguinte: a perfeita ação superior não seguirá nenhuma norma limitada. Então, a perfeita ação superior não seguirá nenhum princípio material, mas acontecerá mediante uma espontânea efusão não calculada. E tudo aquilo que a razão intelectual ou a voluntária pode alcançar, a flor leva você além daquilo. Então, diante desta flor que ela chama de abertura, se nós observarmos, contemplarmos, amarmos e agradecermos pela presença dela, acontecem muitas coisas conosco. O nosso emocional vai se estabilizando, vai surgindo em nós generosidade, vai surgindo em nós equilíbrio, vai surgindo um equilíbrio integral. E tudo isto ela vê nas flores. Na página 39, ela vê na flor que ela chamou de equilíbrio, um processo lento e persistente. O máximo que um ser humano pode alcançar nesses momentos é um equilíbrio estático, um equilíbrio firme, um equilíbrio que aprofunda. E a perfeição se alcançará no indivíduo e na coletividade, na Terra e no universo, quando em cada momento a receptividade for igual em qualidade e quantidade de força. Isto tudo a flor nos, tudo a flor nos inspira. E essa flor que ela chama de equilíbrio é um símbolo de um equilíbrio supremo.
e que nós conseguimos isso vivendo constantemente em presença do divino. Você não pode esquecer que você está sempre em presença da energia divina. Essa flor te ajuda a isso. Está sempre presença, sempre presente diante da energia divina. E viver com a sensação de que esta presença é que te impulsa e que te faz realização. Ela diz que nós ansiamos a perfeição, que a perfeição humana é uma necessidade, nós temos necessidade de alcançar a perfeição. E as flores têm tudo isso na alma delas, as flores irradiam tudo isso. Na página 48, nós temos uma flor que ela chamou de imaginação. E aqui está nos sugerindo que nós teríamos que usar a imaginação. Usar uma imaginação, por exemplo, se nós com a imaginação dissermos, vai haver uma nova humanidade, vai haver uma nova humanidade, a humanidade não vai continuar como é. Isso chama-se imaginação. E isso tem uma influência, isso tem uma influência. E quando você realiza esse pensamento, a flor absorve tudo isso. Enquanto a flor estiver ali, ela está irradiando isso. Aqui tem uma química. E o sentimento da flor, a irradiação da flor, não é como a nossa. É uma coisa da mesma família, mas não é igual. E a flor absorve isso. Se a flor está perto de você e você está nesse trabalho, a flor absorve tudo isso. E se você depois sai dali ou fica ali fazendo outra coisa, a flor continua irradiando aquilo que ela captou. Então, uma nova humanidade significa para nós a aparição, o desenvolvimento de um tipo de raça de seres mentais, mas verdadeiramente mentais, essas mentes educadas, essas mentes que se projetam e que criam, não é? Isso é uma nova humanidade. E isso nós chamamos uma mente de luz, uma mente que projeta uma ideia tão firme, tão clara, tão positiva, que isso é uma mente de luz. Veja, as flores são nossas instrutoras, hein? Porque se uma criatura sentiu tudo isso através das flores, amando as flores, imagine o que podemos ainda construir através desse reino vegetal. Essa flor que ela chamou Progresso, e ela disse que esta flor representa certeza da vitória. Você vê pelos traços da flor que a flor tem certeza de uma coisa. A flor tem uma firmeza, ela não é ruidosa, ela é silenciosa, mas ela é segura. Você vê pelos traços dela que ela está firme, não é? Que ela é constante no seu progresso, que ela não retrocede. Daqui ela vai manifestando isso cada vez melhor. Na página 50, nós temos uma flor que ela chamou de aspiração à imortalidade. Veja, olhando bem essa flor e pensando em aspiração à imortalidade, você vê que esta flor está dizendo alguma coisa. Esta flor não é só uma folha, um ramo, um caule. Isto tudo, este conjunto, está emitindo uma ideia. Está emitindo uma impressão. Está emitindo uma sugestão. Quando nós formamos uma determinação de ver o que ninguém vê,
Quando a gente tem uma determinação formada de cuidar dessas coisas, de despertar para coisas ocultas, para coisas que estão, por enquanto, invisíveis, quando nós temos essa determinação, algo começa a acontecer. E aí a planta colhe isto e emana algo que te ajuda a fazer isto. Na página 55, temos uma flor que é chamada pela mãe de base integral no físico. Então aqui você vê o caule segurando uma flor e aquilo que o caule está segurando é como uma base, é como uma base que está suportando alguma coisa. Então aquilo está suportando algo que o físico deve absorver, que o físico deve absorver. Imagine numa sala flores como essa, que trabalho estará sendo feito ali, não? Mas aí você tem que estar coligado com essas coisas ocultas, você tem que estar coligado com essas coisas. E aí começa a atuar uma vontade divina. Uma vontade divina encontra aí um canal na sua consciência para começar a descer. Então aí você vai ter condições, segundo a mãe, de fazer um plano de trabalho perfeito, de ter previsão quando você está trabalhando. Previsão é o poder de projetar na própria consciência o futuro. Previsão, você ser previdente, você está projetando na sua consciência o futuro. Veja que força deve ter isso, que força. E certas flores presentes confirmam isso, porque ela já é isso naturalmente. E atitude correta, aspiração a ter uma atitude correta estabelecida, a presença da flor vai criando ali uma progressão nos seus sentimentos. Primeiro, você vê que aspiração, uma atitude correta, a flor está dizendo isso. E uma atitude correta estabelecida. Veja quanto trabalho nós teríamos com isso, hein? Na página 57, tem uma flor que ela viu nela o sentido da caridade. E ela disse que pode-se dizer que a perfeição chegará quando cada homem for capaz de seguir o seu próprio caminho, levando em conta o desenvolvimento da sua natureza e até transcendendo a sua própria natureza. Porque depois da nossa natureza, se a gente transcende aquilo, nós vamos encontrar a supranatureza, que é uma evolução da natureza, que nós temos também isso em nós. E esta flor chamada caridade, você vê que ela tem esta base, que é a base atual dela, e depois tem algo aqui, em seguida, além, que isto é a supranatureza. E isto está mostrando o que você deve criar no seu próprio interior. Na página 64, tem algo que ela intitulou obediência. A obediência. Porque toda a vida é só uma abundante e variada oportunidade que nos é dado para descobrir, compreender e expressar o divino. Nós temos que descobrir, compreender e expressar esses níveis superiores. E essa flor que chama-se obediência, segundo ela, nos inspira a fazer isso. Você começa a olhar esta flor, vendo nisto, não? Segundo ela, essa flor não tem preocupação pelo tempo, não tem medo de distância.
e nos valemos temos mais coragem para realizar a nossa meta, que seria a vitória supramental, isto é, além da mente. Veja que as flores nos ajudam a ir além da mente. E existe um mantra que ela diz: Senhor Supremo, Verdade Eterna, permite que só a Ti obedeçamos e que vivamos de acordo com a verdade. Isso é um mantra importante. Senhor Supremo, Verdade Eterna, permite que só a Ti obedeçamos e que vivamos de acordo com a verdade. E aí você vê que parece que a flor está fazendo esta prece, que a flor está vivendo isso e que isso vai não crescendo. Veja, são exercícios bastante importantes em que se pode fazer olhando estas flores. Na página 68 tem uma flor que ela chamou de concentração. Essa flor inspira que a gente faça concentração. E ela diz que mediante a concentração em uma coisa, somos capazes de conhecê-la. Se nós nos concentrarmos realmente numa coisa, nós acabamos conhecendo aquela coisa. Acabamos conhecendo aquilo que está ali. E não vendo outra coisa, mas temos que nos concentrar ali. E se você se concentra numa flor, ela te inspira a fazer isto. E ela coloca aqui uma frase que diz o seguinte: conhecer é bom, viver é melhor, mas o perfeito é ser. Isto é, são três estágios evolutivos. Conhecer uma coisa é bom. Viver o que se conheceu é melhor. Mas ser o que você conheceu, o que você aprendeu, isso é que é perfeito. E ela diz que as flores fazem isso. As flores são isso tudo naturalmente. Na página 71, tem uma flor que ela chamou refinamento dos hábitos. Veja quanta coisa importante, hein? Ela disse que nós somos muito provados o tempo todo, estamos sempre na prova dos conflitos e das disputas. Nós estamos sempre disputando alguma coisa com alguém ou conflitando em algum nível. E quando a gente tem a possibilidade e tem a oportunidade de se sobrepor àquilo que está sentindo, àquilo que está percebendo, nós vamos nos refinando. Então, esta flor significa, segundo ela, o refinamento dos hábitos. E vamos nos tornando mais receptivos. E nos tornando mais receptivos, nós supramentalizamos. Quer dizer, a gente vai ficando num nível superior de mente, num nível superior de pensamento e num refinamento dos nossos hábitos. Depois ela apresenta uma flor chamada Pássaro do Paraíso. Esta flor, Pássaro do Paraíso, segundo ela, é um supremo objetivo a ser alcançado, é encontrar o divino através da beleza. A arte superior é aquela que, por um uso inspirado das formas, significa abrir as portas do espírito. E ela diz que esta flor, Pássaro do Paraíso, é como uma prece.
como se um fogo vivo estivesse nela e nos chamando a uma prece. Veja que é uma forma adulta de vermos as coisas. E se nós víssemos uma coisa procurando ver naquilo algo que às vezes não é explícito, nós estaríamos aprendendo sempre, aprendendo com aquilo que está à nossa volta. E aqui, na página 78, tem uma flor chamada Chama. Chama. E ela vê aqui uma prece também. E que esta flor nos ajuda a orar. Ó Chama Providente, tu conheces o homem através das suas vias tortuosas. E a verdade perdura assim como o conhecimento. São flores que nos ajudam a orar. São flores que nos ajudam a nos expressar. E esta flor, que ela chama de Hibiscus Splash. Na página 79, tem uma flor que ela chama Poder de Consciência. E ela diz que essa flor diz que o indivíduo liberado, unido com o divino, em personalidade, em espírito, se converte no seu ser natural e verdadeiro, num autoaperfeiçoamento para a perfeita manifestação do divino na humanidade. Aqui já está começando a trabalhar a humanidade. Vê que essas flores vão crescendo, sempre nos levando para uma nova humanidade, sempre nos levando para algo novo. Na página 88, tem a flor que ela chamou de Esperança, que é muito inspiradora. E ela disse o seguinte: quando falo de aspiração no plano físico, eu quero dizer que a mesma consciência que em você inspira a comodidade material e o bem-estar, deveria ela mesma te levar a apelar pelo amor divino. O teu estado de consciência pode ser inspirado por uma flor a ser projetado em outras coisas, não no que está se projetando, coisas materiais, mas se projetar num outro nível de consciência. E que a flor ajuda muito, que é muito inspiradora. E que essa flor, Esperança, nessa flor, ela via muita aspiração mental, muita aspiração psíquica da alma, ela via um instrumento para nós termos paz nas células. A paz nas células é uma condição indispensável para o progresso do corpo. Um corpo não é um corpo morto. Um corpo tem que progredir. Um corpo tem que progredir. Mas o corpo só pode progredir se existe paz nas células. Se as células não estão em paz, o corpo não pode progredir. Então tem flores que ocultamente irradiam uma paz que as suas células absorvem. Irradiam uma paz que as suas células compreendem. E é preciso que as suas células entrem em paz, né, para que o seu corpo progrida. Então veja que instrumentos de cura nós temos à nossa disposição e o quanto somos indiferentes e o quanto não usamos essas coisas. E esta flor chamada Pureza. Pureza. Ela diz que esta flor inspira, nos inspira a nos elevarmos aos céus com preces e aspirações.
Ela toda está assim, buscando o alto, ela toda está se projetando para o alto. Nós nos comunicando com as flores, podemos perceber como o reino vegetal tem a sua própria forma de aspirar ao divino. Se nós chegarmos a sentir isto, nós somos contagiados por isso. As flores para nós são um exemplo vivo daquilo que poderemos ser. E esta é a flor que ela chamou de determinação. Determinação é já uma intimidade interior com o divino. É já ter uma relação com o divino. E ela acha que esta flor tem essa determinação estampada nela. Veja, isso tudo é muito poético, isto tudo é muito imaterial, e nós teríamos que nos concentrar nessas imagens, contemplar essas imagens, encontrar isto que a mãe nelas encontrou, porque tudo isso está nessas flores, tudo isso está nesses seres. E aqui, finalmente, tem uma flor que ela chamou de promessa. E nessa promessa, ela vê que há uma força de oração, de verdade e de luz. E que enquanto a flor não murcha, enquanto a flor não termina, ela irradia isso. Mas a gente precisava, quando observa a flor, não interromper depois essa oferta. Jamais jogar uma flor no lixo antes que a sua tarefa se cumpra neste mundo, ela diz. Enquanto a flor está viva, enquanto a flor não está murcha, ela está dizendo alguma coisa. Então você jogar uma flor no lixo, ou você passar por uma flor sem nem olhar para ela, você ter isso com indiferença, nós realmente não sabemos quanta inspiração estamos perdendo. E se nós começarmos a fazer um trabalho deste tipo, este trabalho é considerado uma oração, esse trabalho é considerado uma prece. Bem, agora nós temos aqui a parte do trabalho que diz respeito à nave alfa e às flores. Num certo momento, houve uma transmissão telepática a partir da nave alfa. E nós procuramos anotar esta transmissão e ela tomou uma forma. E vamos ver então o que ela diz. É uma verdadeira partilha sobre as flores, que inspirado pela nave alfa que estava presente. Disse o seguinte: a flor de uma planta guarda em si mesma a essência daquele ser. Na flor está o processo de sutilização do ser vegetal e a sua doação ao alto. Você vê uma flor, aquilo é o retrato da doação do reino vegetal ao alto. As flores são isso. Quanto mais perfeita é a flor, mais o reino vegetal conseguiu se doar ao alto. O reino vegetal não faz as flores belas para ele. O reino vegetal cria a beleza na flor, doando aquilo ao alto. Isso é muito misterioso. Muito misterioso. E só seres de um outro nível podem dizer isso para a gente. O reino vegetal glorifica o alto de uma forma que nós teríamos que aprender. Uma árvore dá milhões de flores. E cada flor é uma doação. Cada flor é um gesto de doação do reino para o alto. A flor
é o fruto do espírito no ser vegetal e ela possui o mais elevado grau de magnetismo que existe. E esse magnetismo sacraliza o reino vegetal. Há diferentes procedimentos para se tratar sobre os processos de cura através do material sutil que as flores carregam. Aqui começa a explicar que as flores são um instrumento de cura. Se nós tivéssemos juízo, estaríamos buscando os remédios todos nas flores. Alguns médicos já sintonizaram com isto. As flores têm a essência da cura. As flores dentro do reino vegetal existem em vários planos de consciência, não só no campo físico, na manifestação. Nós já sabemos, pelos livros, que em Mistritlan, Aurora, Erques, em todas essas civilizações existem flores. Então essas flores que a gente vê aqui na Terra, essas flores materiais, são as flores mais próximas daquilo que somos nós, matéria. Mas basta que cheguemos a uma nave e, segundo esta representante extraterrestre que está na nave Alfa, falando de lá, numa nave você vai encontrar flores mágicas de outros níveis dessas flores que nós temos aqui. E os arquétipos delas estão resguardados no mais íntimo da consciência vegetal. A consciência vegetal não manifestou todas as flores que ela tem aqui na Terra. A consciência vegetal manifestou aqui algumas flores e está fazendo uma experiência com a Terra. Porque em outros planetas, em outros mundos, há flores ainda mais perfeitas. Há flores que estão no nível da consciência daqueles mundos. Então veja que reino é esse. Mas esses arquétipos podem ser contatados. E sempre que for para o bem, podem ser usados como base de informações e como energia de cura, de devoção, de doação, de amor, de entrega e de fé. Vocês estão diante de uma flor, estão diante da energia de cura, e não só isso, mas estão diante da própria devoção. Uma flor encarna a devoção do reino vegetal pela criação. Por isso que elas conseguem ser tão belas. Nós desconhecemos essas coisas todas. Fazemos coisas aberrantes com as flores, que são coisas sagradas. Chegamos a colocá-las na geladeira, nas floriculturas. Então as flores contêm energia de cura, energia de devoção, energia de doação, de amor e de entrega. E tudo isso nós poderíamos sentir diante de uma flor. Tudo isto uma flor irradia. Vocês sabem que grandes poetas espirituais do passado falavam das flores da humanidade. E que os seres humanos que se tornam flores, isto é, os seres humanos que são símbolos de cura, são símbolos de doação, de devoção, de amor, de entrega e de fé. Tudo isso está numa flor, como essência. E é tarefa do reino humano criar uma condição que favoreça a interação entre os reinos, de uma forma cada vez mais consciente. E assim como a tarefa do reino vegetal doar o melhor de si para a elevação e para o contato com os outros reinos que habitam o planeta. Nós temos muito que aprender com as flores, mas para aprender com as flores, nós teríamos que percebê-las, teríamos que senti-las. Seres andrógenos. Seres andrógenos são aqueles seres que já não são femininos ou masculinos. O feminino e o masculino, neles já se uniram. E aqui cria-se a androgenia, que não é um homem nem uma mulher, é um andrógeno.
E os seres andrógenos, seres já unidos, resolvidos, são esses seres que lidam com as flores na nave alfa. A nave alfa tem muitos seres andrógenos e são eles que lidam com as flores. Então trabalham com neutralidade com elas para preservar o processo de extração daqueles materiais sutis sem interferir nas essências das flores. E são também classificadas segundo seus arquétipos e segundo as suas relações com o mundo abstrato, com o mundo que não é físico. Então a gente classifica as flores por aquilo que elas manifestam aqui, mas as flores seriam classificadas de acordo com a essência delas. Pode-se chegar a saber até se aquela essência vem de outro planeta. E eu faço uma relação espiritual com aquela flor torna-se uma mensageira silenciosa de um outro planeta. Mesmo que eu não saiba de que planeta que ele está ligado, eu formo interiormente uma relação com um outro planeta. Vocês conseguem perceber quão pouco sabemos sobre as flores? Elas estão num constante processo de evolução. Algumas espécies vegetais são implantadas e passam por diferentes planetas para que aquele ser vegetal possa desenvolver novos potenciais, novas características cada vez mais sutis. Então, uma flor que apareceu aqui, esta vida vegetal, já andou de planeta em planeta, porque ela traz a experiência de cada planeta e traz isso concentradamente. Vocês sabem que há flores que duram alguns dias, depois fenecem. E naquele período, ela irradia a vibração da experiência que ela fez em cada planeta onde a sua essência passou. E neste momento, o trabalho em níveis de materiais e sutis com as flores está ofertado nos laboratórios da nave alfa. Vocês veem por que Maria pede flor nos altares? Tem tudo isso naquele mundo. A coligação com essas flores, através da consciência da cura, na consciência da harmonia, é também uma abertura a um novo sistema de manifestação de florais e de medicamentos sutis. Nós teríamos que realmente parar de fazer os medicamentos que fazemos. Mas nós não temos que parar aí, porque não sabemos o que são os medicamentos disponíveis e sutis para resolver, inclusive, coisas que nenhum dos atuais resolve. Porque os medicamentos que nós conhecemos, esses alopáticos, são violentos, resolvem as coisas pela violência. E nas flores nós temos elementos para qualquer cura, mas nós precisamos estar na consciência da cura e não na consciência de remoção dos males. Porque remoção de um mal é uma coisa e cura é outra. Quando você remove um mal, aquilo pode voltar. Você removeu o mal, mas ficou aquilo na consciência. E isso é uma coisa paliativa. De forma que isto é a medicina normal. Então nós temos que estar na consciência da cura, na consciência da harmonia, porque a flor é a harmonia e nós temos que estar harmoniosos para poder estar junto dela, para poder compreendê-la, para poder estar dentro daquele mundo e na abertura a um novo sistema de manifestação de medicamentos sutis, que não tem nada a ver com o que fazemos até agora. E é outra coisa que estamos apresentando, já que invocamos a presença da nave alfa. Então, um medicamento floral dessa classe pode conter dentro de si a energia de um som, de uma cor, de uma estrela, de um arquétipo de perfeição e de energia-chave para desenvolver a alquimia imaterial. Então estamos buscando alquimistas
não só farmacêuticos. Estamos buscando alquimistas para lidar com as flores, já que esta porta foi aberta. Já que esta porta está aberta. Há um lugar na consciência onde todos esses materiais se encontram numa conjuntura específica, e essa conjuntura será o medicamento do futuro. Não é que não vai mais haver medicamentos, vai haver, mas não isso que a gente conhece como medicamento. Vai ser sutil, deve conter na simplicidade da sua apresentação possibilidades de cura de várias áreas do cosmos e deve também ser, neste momento evolutivo, o fruto de um contato sadio com as energias de cura das constelações mais distantes, trabalhando em colaboração com o planeta Terra. Uma nave como a nave Alfa pode proporcionar essa experiência. Enfim, nós estamos realmente cuidando de cura. Devemos estar em contato até com constelações para podermos compreender isto e para podermos ter uma energia correta para lidar com os elementos materiais. Então, quando começam a complicar tudo, nós estamos nos afastando disso, estamos nos afastando, não estamos nos aproximando, porque a coisa é muito simples. Esta colaboradora que nos visita agora com esses anúncios se intitula Uma Consciência Curadora da Nave Alfa, que nos ajuda no contato, na aproximação com a consciência das flores. Veja quantas lições nós tiramos daqui. Como todo esse universo está próximo, como todo esse universo está lidando conosco aqui concretamente, até se apresentando. Nós teríamos que realmente nos decidirmos a nos abrir para essas coisas. Nós somos muito pouco abertos para tudo isso. Veja, nós ouvimos, nós compreendemos, nós dizemos é isso mesmo, mas saímos daqui, voltamos para aquela vidinha, voltamos para aquela coisa que vocês conhecem. Então nós não estamos ainda compreendendo com o que estamos lidando e o que estamos recebendo. Não percebemos ainda e aceitamos, achamos que aprendemos e, num certo sentido, mentalmente aprendemos mesmo. Mas aprender não é isso. Aprender é você participar daquilo que conheceu. Mas nós precisamos estar interessados nisso. Precisamos ter isso no propósito da vida. Ter isso como propósito de pedir luz. Descobrir a maneira de chegar nessas relações. Não só com o reino vegetal. Mas isso também hoje está sendo pedido com o reino animal. Com o reino mineral. Com o reino humano. Porque nós também não conhecemos o nosso próximo. Não sabemos o que ele é. Então nós temos que mudar. Temos que mudar o nosso contato. Temos que mudar as nossas preferências. Temos que mudar o que buscamos. Nós buscamos fantasmas. Buscamos coisas que não existem no real. E está toda esta vida universal se aproximando de nós. Se aproximando aqui, bem perto, falando conosco com palavras, porque esta colaboradora, que está na nave Alfa, usa palavras para falar conosco. Um ser de cisne, como ela é, da constelação de cisne, a serviço na nave Alfa, usando palavras para falar conosco, no nosso idioma. Em cisne não existem palavras, não existe isso lá. Esta usa palavras para falar conosco. Então, realmente, nós estamos sendo agarrados e assim mesmo escapamos. Ela diz que está trabalhando na nave Alfa neste momento, em setores de pesquisa e de investigação de novos tipos de experiências de cura.
está especialmente ligada a medicamentos imateriais e sutis, como também ao trabalho com as flores. Essa está lá esperando que a gente descubra alguma coisa, porque está tudo aí, e faz esse trabalho em diferentes planetas, em diferentes níveis. Bom, nós estamos muito bem acompanhados. Vamos ver se desta vez não ficamos só no nível material, mas ficamos aí só. Não ficamos vendo só as coisas materiais. Só isso não basta. Precisamos ver as coisas materiais também, porque elas refletem alguma luz, alguma coisa. Mas tem muitas outras coisas para se descobrir e muitas outras coisas para serem feitas. Bem, orando sempre se chega a alguma coisa. No cosmos há infinitas gradações e correlações de cores e sons. Mas aqui, no mundo físico, é limitada a escala de vibrações. E, portanto, as flores ficam limitadas em suas colorações. Nós que temos uma rosa como símbolo de perfeição, não temos ideia do que uma rosa poderia ser em outra escala vibratória, que ainda não conhecemos na Terra. Mas como vimos em várias partes desses comentários, o real é o amor. E aquilo que ainda está oculto ou semi-oculto em nossos corações e em nossas almas existe. Então, não fiquemos indiferentes com as flores e diante das flores, porque as flores são um canal muito importante para tudo isso. Namastacha vidya bhumavati tatha
la galace e a vecchia chiamata in ghica malate me ca e tanta chiamata vecchia se da vecchia prakirtita e tanta chiamata vecchia se da vecchia prakirtita Amaro traia femurato domi Ramad mishesha rave hantava Aham janaya samadham krido Aham dhava patvi adhidesha Aham suve pitaramasya murtham Mamayo nirakshvanta samudre Tatu vitishthe bhuvanana vishmo Tamu madhya Ameva vatreva pravam Aravhyamana bhuvanani vishwa Parodiva parayena kritritya Tavati vahina sambhuva próxima vez.